guerreiros que está do outro lado já se posicionaram ali atrás do mato. E a partir dali, começa o ataque. As leoas sempre tomam a iniciativa na hora do ataque. Esta aqui se abaixa em posição de combate. Mas é forte para correr. Os búfalos têm uma estratégia. Os animais maiores e mais saudáveis fazem um cinturão em torno da manada. Os alvos preferidos dos leões são os filhotes, que no descuido se afastam dos adultos. Prestem atenção agora. Duas câmeras flagram um momento de tensão. Dos búfalos começa. Alguns cercam as leoas. O filhote dominado por elas ainda se debate, mas não tem como escapar sozinho. Outros búfalos correm e voltam. O leão, que é sempre o primeiro a comer, se aproxima da presa. A tensão aumenta. Agora, os búfalos parecem prontos para reagir. O tempo passa rápido para o filhote. Dois dos mais fortes partem para o confronto e afastam os leões. Uma leoa ainda insiste. Sem sucesso. O ataque ao filhote foi desfeito. Ele é resgatado, manca um pouco, mas está lá. Os dois grupos permanecem frente a frente. Enquanto a manada faz uma longa fila e deixa o local, os búfalos mais fortes ficam na retaguarda, fechando o caminho dos leões. Hoje, os búfalos venceram. Seguinte, com outros leões e búfalos, a batalha vai se repetir. O leão escolhe um búfalo mais velho e cansado. Consegue dar a volta e evitar os chifres do búfalo. Ataca pelas costas, derruba a presa. No chão, os dois animais urram. Guerreiros surgem e botam bem os animais para correr. Vocês vão ver agora uma experiência única na vida selvagem. Os leões nadadores. Em busca de refúgio, uma manada de búfalos tinha se deslocado para um trecho da ilha, aonde não temos acesso nem de avião. Deste lado da lagoa, o que filmamos é impressionante. Os leões dependem da carne dos búfalos para sobreviver e aprenderam a nadar para atravessar as áreas alagadas, mesmo correndo o risco de ataque dos crocodilos. Whoa.
give it a ball and all of them off. Three guys left. They're smelling it. They're all, they got it surrounded. They're giving them off. Oh, look at the one here. He's getting all surrounded by them. God, I hate that when they start running. He doesn't know the line. He doesn't know he's there. He can't see and put his line flat. Okay, copy. Make your way, Faniel. Angala has got Mary now. Yeah, he's hanging on this guy.
guarding now, trying to get a gun. The gun is one in color, the other one is in color. Guys, just update on this Ngara lock, three stations in the lock, other Ngara joint now, Nyari is down on the ground, first car, the fourth car can join us here.